Segundo, terceiro, por aí. Dá para tirar um pouquinho de teto também. Começar o que quiser. Né? Passar o tempo. O Brasil é um país privilegiado. É um território formidável, os naturais, com poucas nações. Essa maior riqueza do Brasil, gente pacífica e de coração generoso, onde cabe todo tipo de sentimento, menos o ódio. É o povo brasileiro. Gente! Não acha que a cabeça ficou meio virada, não? O quê? A cabeça não ficou meio virada. É, mas é pra ser assim. É? Não, não.